Saudações a todos, vamos retomar nosso curso intitulado Equações Diferenciais. Pois bem, durante a aula imediatamente anterior a essa, nós estávamos tratando esta equação diferencial nós afirmamos que essa equação diferencial é uma equação diferencial homogênea, nós observamos em detalhes, e agora, continuando o tratamento sobre esta equação diferencial, vamos continuar a análise. Nós já sabemos que essa equação diferencial é uma equação diferencial do tipo homogênea, e então nós vamos aqui mais uma vez reescrevê-la: xy dx mais x elevado a 2 mais y elevado a 2 dy igual a zero. Assim nós podemos definir, fazer uso da definição de m de xy dx mais n maiúsculo xy dy igual a zero, de modo que nós podemos definir m de xy como x multiplicado por y, e a função n de xy como x elevado a 2 mais y elevado a 2. Muito bem. Vamos analisar a função m de xy e escrever m de txy. Então, substituindo x por tx e y por ty, nós temos, no lugar de x, vamos substituir por t multiplicado por x, e no lugar de y, por t multiplicado por y, alterando a dependência funcional a partir de um fator multiplicativo t, um parâmetro multiplicativo t. Então, aqui nós temos t elevado ao expoente 2, x multiplicado por y, isso é igual a t elevado ao expoente 2, m de xy. M de xy. Então, nós podemos afirmar que m tx ty, dependência funcional de tx ty, é igual a t elevado ao expoente 2 multiplicado por m de xy. Isto significa que podemos afirmar, sem qualquer perda de generalidade ou sem qualquer receio em incorrer em um erro algébrico, matemático, aritmético, qualquer que seja, nós podemos afirmar de que m de xy, m de xy é uma função homogênea, uma função homogênea de grau 2, de grau 2, em virtude do parâmetro t elevado ao expoente 2. Muito bem, então aqui de grau 2, em virtude aqui do expoente 2 aplicado sobre o parâmetro t. Então, continuando, vamos analisar a função n de xy, e então m de xy é a
definido como x elevado a 2 mais y elevado a 2. Vamos agora escrever n de tx, ty igual a tx elevado. Onde existe o x, nós vamos substituir pela nova dependência funcional, a saber, t multiplicado por x. E onde houver y, nós substituiremos pela nova dependência funcional, a saber, t multiplicado por y. Então, aqui, detalhadamente, t elevado a 2, x elevado a 2, mais t elevado a expoente 2, y elevado a expoente 2, isso é t elevado a expoente 2, x elevado a expoente 2, mais y elevado a expoente 2. De modo que nós podemos escrever n de tx, ty igual a t elevado a expoente 2 multiplicado por n de xy. Então, mais uma vez, podemos afirmar que n de xy é uma função homogênea de grau número 2. Então, portanto, uma vez que m de xy e n de xy ambos são ambas funções homogêneas é possível afirmar que xy dx mais x elevado a 2 mais y elevado a 2 dy igual a zero é uma equação diferencial do tipo homogênea. Uma outra forma de analisar se a equação diferencial é do tipo homogênea. Bem, agora vamos analisar um teorema. Vamos apresentar o enunciado do teorema. Considerando que a equação diferencial considerando que a equação diferencial m de xy dx mais n de xy dy é igual a zero, considerando que a equação diferencial m de xy dx mais n de xy dy igual a zero é uma equação diferencial do tipo homogênea,
homogênea. Então, a mudança, a seguinte mudança de variável, a seguinte mudança de variável y igual a w multiplicado por x, ou ainda w igual a y multiplicado por x elevado a menos 1, torna a equação diferencial mxy dx mais mxy dy igual a zero uma equação diferencial do tipo separável. Nas variáveis W e X. Agora vamos tentar fazer a demonstração, a prova deste teorema. Tentaremos a partir de agora realizar a prova ou a demonstração do teorema apresentado. Então, agora então, assim, primeiramente, nós vamos admitir que se m de xy dx mais n de xy dy igual a zero é uma equação diferencial homogênea, então, se é uma equação diferencial homogênea, nós podemos reescrevê-la como reescrevê-la. Tenho dúvidas sobre isso, preciso consultar. Então, podemos reescrever a equação diferencial supracitada como dy dx, nós verificamos em aulas anteriores este tratamento, igual a g
de y dividido por x. Então, nós falamos sobre isso durante as aulas anteriores, sobre como reescrever esta equação diferencial, se ela é de fato homogênea, ela pode ser reescrita desta forma, com uma função g ou uma função w. E aqui, para evitar qualquer tipo de confusão sobre a nomenclatura, se essa mudança de variável utiliza w, aqui nós utilizaremos a função g, dependendo da nova configuração y dividido por x. Muito bem, então nesse caso, nós já sabemos que que y é igual a w multiplicado por x, e então nós sabemos que w é igual a y dividido por x. Então, nós podemos reescrever aqui dy inicialmente, vamos fazer aqui y igual a w multiplicado por x, e então vamos escrever dy dx como derivada em relação a x, e no lugar do y escrever w multiplicado por x. Então, nós vamos aplicar a derivada do produto de duas funções, não é? Vale aqui mais uma vez mostrar como regra de que derivada em relação a x de f1 multiplicado por f2, multiplicação de duas funções, a derivada da primeira função em relação a x conserva a segunda função, mas conserva a primeira função, multiplica pela derivada da segunda função em relação a x. E vale ressaltar que em breve, o Instituto Federal do Pará, campus de Santarém, na nossa página intitulada Professor Damião Meira, Instituto Federal do Pará, campus de Santarém, estaremos disponibilizando em breve, ao longo do ano de 2020, um curso dedicado a estudar análise real em concomitância com o cálculo diferencial e cálculo integral. Então, no referido mini curso, nós estaremos apresentando de forma escrutinosa, de forma detalhada e minuciosa, as demonstrações advindas da análise real e aplicadas no cálculo diferencial e no cálculo integral. Nesse momento, eu solicito a compreensão para nós fazermos uso somente e tão somente da regra. Evidentemente, esta regra, em geral, quase todas as regras podem ser demonstradas, e essa pode certamente ser demonstrada, e nós o faremos em momento oportuno em um outro minicurso intitulado Análise Real e Cálculo Diferencial e Integral. Muito bem. Então, aqui a derivada em relação a x de w multiplicado por x, isso pode ser reescrito assim, dy dx, e nós temos derivada, conserva o w e deriva o x em relação ao x, mais conserva o x e faz a derivada do w em relação a x. Muito bem. Nós também sabemos aqui que a derivada de x elevado a n em relação a x é igual a x elevado a n menos 1, multiplica n, o fator n, o expoente torna-se um fator multiplicativo, e x elevado a n menos 1. Então, nesse caso, a derivada de x em relação a x é x elevado a 1, então 1 multiplicado por 1 menos 1 no expoente, isso é 1, x elevado a 0, que é rigorosamente igual a 1. Então, nesse caso, nós temos w, derivada de x em relação a x é igual a 1, nós temos w mais x dw em relação a x.
bem, precisamos dar prosseguimento e neste momento nós interromperemos a aula exatamente nesta linha, retomaremos então nesse caso a aula durante, oportunamente durante a aula imediatamente posterior. Então, apenas ressaltando que este curso de equações diferenciais é ministrado no contexto das atividades de extensão, de pesquisa e especialmente de ensino, predominantemente de ensino, realizadas por professores e discentes do Instituto Federal do Pará, campus de Santarém. Agradecemos a atenção de todos. Muito obrigado.